chegamos então ao ponto alto das entrevistas da noite, porque aqui ao nosso lado está o casal, a Natália e o Marcelo, eles que vão nos falar, nos relatar de como começou essa história. Natália, como é que iniciou aí? Como vocês se conheceram? Tudo bem? Tudo bem. Como dá para perceber, o meu agora marido é muito lindo, né? Então, eu vi uma foto dele num convite de aniversário dele e do meu primo, na primeira festa dele na cidade, do retorno dele a Taió. Aí, por familiares que ajudaram o relacionamento, acabou chegando nos ouvidos do meu primo, que eu achei ele bonito, e aí então ele me adicionou no Orkut, no MSN, e a gente saiu pela primeira vez e uma semana depois a gente estava namorando. Olha, foi uma aproximação através da rede aí. Com certeza, foi uma coisa muito bonita, que um primo dela, a gente fez uma festa bonita e ela não foi convidada, ficou muito chateada com o primo. E o primo me contou tudo, me deu o Orkut dela, deu o Orkut, eu vi ela, meu, como tu convidou sua prima? E ela achou eu bonito. Depois disso tudo começou e hoje estamos aqui casando. Olha que bacana, registrando o acontecimento, claro. E qual o nome do primo cupido? Guilherme, tá, hoje está na Bolívia. Ah, não pode estar presente, senão ele estaria confirmando aí bem essa história e relatando em detalhes, né? Com certeza. Mas conta, como é esse início aí, com certeza, quantos anos, alguma canção que tenha marcado, como é que ficou? A canção que mais marcou nós no começo da relação foi da banda REM, que é a que nós dançamos a nossa primeira dança no casamento. E assim, cada vez que a gente escuta ela, é muita emoção, é... Muito emocionante. Marca mesmo a vida do casal. Marca, por isso que a gente quis dançar essa música hoje para todos os convidados, saber que essa música é muito importante pra gente. Que bacana, então vamos relembrar, ouvindo essa música agora, com um clipe do casal. Após essa canção bonita, nós voltamos e continuamos com a história aqui do casal, a Natália e também o Marcelo. Marcelo, uma noite especial, acredito que pessoas muito queridas de vocês compareceram em peso, né? É verdade, pessoas de Manaus, meu irmão de Manaus, meu querido irmão, minha cunhada, minha daminha de honra veio de Manaus, amigos de Porto Alegre, Floripa, Blumenau, Balneário, estão tudo aqui, foi muito uma noite muito emocionante pra gente. Acredito, agora, essa noite emocionante também deve ter dado trabalho. Toda uma organização, né, Natália? É claro que hoje em dia existem equipes que vocês combinam e eles fazem acontecer, mas é bastante coisa. Por exemplo, esse seu vestido, né, o nosso cinegrafista vai dar um close aqui, realmente tá lindo, vocês, uma noiva muito bonita. Como é que foi tudo isso? Essas pessoas colaboraram, te ajudaram de uma forma significativa? Como é que aconteceu? Com certeza. A equipe que nos auxiliou, a Zulane, eu quero agradecer muito a ela, porque ela foi uma pessoa muito especial no nosso casamento. Ela, em todos os momentos, desde o docinho, dos convites, da cabeleireira, tudo, em tudo ela pôde nos auxiliar. E foi cada momento... Ela foi um anjo na sua vinda, como a Minda foi também. A Minda, pois é, eu vi um making off de vocês rolando durante a festa. Fotos maravilhosas. Que lugar foi aquele?
Foi no sítio do tio do Marcelo. Não, realmente o lugar é lindo e a gente também quer agradecer a eles que cederam o sítio. Foram muito atenciosos com nós e foi um momento maravilhoso também. Agora já deu para sentir, Marcelo, que vocês gostam de registrar os acontecimentos, né? Com certeza, foi muito importante. Quero agradecer o sítio que o tio José Meinhardt deixou nós tirarmos a foto, a Minda, a Zulaine, o próprio Jerry, vocês da TV. Foi um acontecimento muito importante e graças a vocês que deu esse sucesso que foi. Com certeza, gente que agradece a oportunidade por estar aqui. Realmente queremos parabenizar esse casal, que vocês tenham aí muita felicidade, paz no coração, muito amor, viu? Obrigada, parabéns por essa festa maravilhosa, tá, Natália? Obrigada a vocês. Obrigada, Marcelo. Obrigado a vocês. Conte com nós sempre. E é dessa forma que nós encerramos mais um programa em alto estilo. Obrigada pela sua audiência, pela sua companhia. Um beijo e até semana que vem. Em alto estilo, oferecimento Espaço Fiat, Tibum Academia, Grupo Uniasselvi Famesul, Pamplona Empreendimentos, Loja Código e Clínica Atene. Você em harmonia com o tempo.